Ó. Que é, cara? Tô te vendo não, tô te vendo não. Fala aí. Encosta aí, Aqui encosta na aí do lado. direita? Fechou. Matei os dois. Tentaram render nós aqui, mano. Balé, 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 balé. Tentaram render nós aqui. Aonde? Passa teu lock. Balé preta e a balé cromada. Aonde? Arcádios. Vou modular Arcádios. Estacionamento colorido. P1 você aqui. Balé preta e balé cinza. Pode matar os dois.